muito legal, galera, vocês vão curtir muito. E se vocês gostarem do vídeo, pode comentar aí, deixe seu like. Eu vou estar ensinando como baixar esse jogo e também a você baixar a pasta que já vem com os personagens liberados. Se vocês gostarem do vídeo, você deixa nos comentários, me peça que eu vou estar ensinando como instalar esse mod aí pra vocês, galera. Valeu, não se esqueça de se inscrever no meu canal.